mas nossa, mas cada susto que eu levo. Que foi, dona Coruja? O que acontece? Ai, o pessoal... Olá, pessoal! Oi! Alô! Estávamos distraídos aqui, lendo a cartinha que vocês mandam pra gente. São lindas, muito lindas. Eu posso ler a minha? Pode. Claro, Ludovico! Não é minha, é sua. Essa carta que mandou foi a Elise Ellen Fontes, que é daí de Curitibanos, em Santa Catarina. E ela diz assim... Eu amo a Doroteia. Olha! Eu adoro o momento em que ela brinca com o Ludovico. Olha! Sou eu! Somos nós! Que linda! E ela fez um desenho da Doroteia e eu juntos. Olha aqui. Estamos brincando juntos, Elise e Ellen. Muito lindo! A Doroteia toda de rosa. Rosa! Lindo! O desenho tá pá. E você com os cabelos espetados. E ela manda 100 beijos para nós. 100 beijos! Dá pra dividir com todo mundo. Obrigada, Elise e Ellen. Isso aí, e agora? E agora, quer ler? Pode ser. Então leia. Então vou ler a sua cartinha. Sim, você que está aí em Umuarama, no Paraná. Ó, chegou a sua hora. Eu tô com a cartinha aqui do João Pedro Bonifácio Ciboli. Ele tem 4 aninhos. E quem escreveu foi a mamãe dele, né? Porque 4 aninhos ele tá começando a aprender. Olha só. Queridos do quintal, ela deve ser tão fofa. Meu filho João Pedro, de 4 anos, não perde um só programa. Ele ama os desenhos e as brincadeiras. Por isso, ele resolveu fazer um arco-íris para que vocês ficassem felizes. Como não ficar? Como não ficar com o arco-íris do João Pedro? Mostra, mostra. Por favor, mandem um beijo para ele. Vamos mandar. Beijo para o João Pedro. Beijo. Agora é todo grata Alexandra. Olha o arco-íris, que coisa mais maravilhosa desse mundo. Uau! É tão grande o arco-íris que dá pra gente ficar embaixo. Pois eu pensei nisso também. Pensou? Eu pensei nisso. Como é que a gente acha o começo do arco-íris? Não, eu achei que ia até o final do arco-íris pra achar o pote de ouro, Zóia. Não é no começo, é no final. No final. É um dos lados, é. Sou debaixo do arco-íris, é toda sorte. Eu adorei, lindo, tá lindo demais. O seu desenho. Parabéns. Lindo. E agora é minha vez? Por favor. Você, então tá. Só que, Ludovico, eu estou com uma cartinha aqui que você vai precisar segurar a Doroteia, porque senão ela vai me atrapalhar. Sabe por quê? O envelope é raro. Fica como está. Estátua! Estátua! Desestatua? Estátua! Desestatua? Estátua! Fica aí agora. Fica aí. Eu tô com a cartinha da Luísa Rodrigues, que tem 7 anos e é de Mauá, São Paulo. Desestatua, Doroteia. Obrigada! Quietinha! Quietinha, segura aí. Tá em segurança, tá em segurança. Quietinho. Doroteia. Então, a cartinha da Luísa Rodrigues, de 7 anos, que mora em Mauá, São Paulo, escreveu assim pra gente, ó, Ludovico. Olá, pessoal do Quintal da Cultura. Tenho uma irmãzinha que se chama Rafaela e tem 11 meses, olha só. 11 meses é menor que 11 anos, né? Muito menor, né? Menor, é 11. Muito. Um beijo pra Rafaela. Eu e minha irmã gostamos de assistir ao Quintal da Cultura. Beijos, Luísa. E olha só. Uau, o desenho que ela mandou pra gente, intitulado Bichos na Floresta. Tadá! Um detalhe que tá escrito aqui no cantinho, ó. Bom! Eu acho que ela fez esse trabalho na escola. Ficou muito legal e ela resolveu mandar pra gente. Ficou realmente excelente. E a professora deve ser incrível, porque ela usa canetinha rosa. É, e tem até tem girafa. Ih, olha só. Tem o leão, que é o rei da criação. Leão, tem elefante. Tem uma caquinha. Tem até uma pulga mestrada ali, escondida atrás da folha verde. Obrigado, Luísa. E eu vou guardar aqui, porque senão a Doroteia vai amassar o seu envelope. Imagina, pode ficar tranquila. Eu nunca faria uma coisa dessa. Aham. Bom, se você quiser escrever uma carta pra gente, a gente tá louco para receber essa carta. Dá o endereço, Doroteia. Ah. E vai, pessoal, anota aqui, olha. Quintal da Cultura, Caixa Postal 11544, CEP05036-900, São Paulo, SP! Muito legal. Pessoal, isso é pra cá. Isso. Olha, cuidado. Ai, não amassa. Não, droguinha. Não, já parou. Olha,